Museu de Arte de São Paulo, mais importantes aqui do Brasil. Falando em arte, hoje é Dia Mundial da Criatividade, comemorado nesse domingo. Os eventos já começaram ontem em várias cidades e o grande homenageado esse ano é o cartunista Ziraldo, que morreu há 2 semanas. Para celebrar, Ziraldo, rodas gigantes de parques de 3 cidades receberam projeções especiais. Se dessa daí, em São Paulo, foi no Parque Vila Lobos. A roda gigante foi iluminada com a imagem do Menino Maluquinho, uma das criações mais amadas do cartunista Ziraldo. Os organizadores também projetaram a frase "Obrigado, Ziraldo", em português e em inglês. Você vê aí que bonito, né? Em Canela, no Rio Grande do Sul, a homenagem foi na roda gigante que fica ao lado do Parque a Vapor. Também bonito, bastante colorido. E o Menino Maluquinho também deu as caras na praia central de Balneário Camboriú, em Santa Catarina. Ziraldo morreu no Rio de Janeiro, na dia 6 de abril, aos 21 anos, mais de essa homenagem da artista. O Museu do Piranga aqui em São Paulo, os símbolos da história do Brasil, atingiu neste sábado a marca de 1 milhão de visitantes desde que foi inaugurado há 1 ano e 7 meses. 2.000 pessoas passaram por dia em média pelo Museu do Ipiranga desde a inauguração. A Valéria veio do Rio de Janeiro. Ainda nem entrou no museu, mas já gostou de tudo que viu. O museu é a primeira parada de um roteiro cultural organizado pela Rosa em São Paulo. A história desse lugar, sem nós, gente, depois eu quero dizer, depois são muito interessantes. Cartão de visita de São Paulo. E tem mais gente de fora. A Nicole é colombiana, mora no Canadá e também veio viajar pela história do Brasil. Eu estava contando um pouco a história, então, do português que chegou e começa tudo assim, bem. Foi conhecido porque com uma história. A quantidade de visitantes que passam por dia aqui no Museu do Ipiranga dobrou desde que ele foi inaugurado há 1 ano e 7 meses, nos 200 anos da independência do Brasil. Por 9 anos, ele ficou fechado para reforma de restauração e ampliação do edifício histórico. O público vem atraindo pelo aspecto visual que deixa a gente realmente impressionada. Mas tem uma mudança importante aqui que não é estética. O Museu do Ipiranga traz um novo olhar sobre a história do Brasil. Reflete sobre o nosso processo de colonização e questiona quem de fato